Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui neste canal, sejam muito bem-vindos. Mostrei para vocês um pouquinho de como foi minha manhã, né? Estamos aqui no meio da semana, hoje é quarta-feira. Decidi começar esse vlog para vlog? Um vídeo? Não sei, né? É, um videozinho aqui para vocês, mostrando um pouquinho do meu dia, da minha rotina. Como vocês viram, né? Já iniciei assim o meu dia com o pé direito. É, buscando ao Senhor mesmo, porque, gente, se com Ele tá difícil, né, da gente fazer tudo que nós temos para fazer no nosso dia, imagina sem. Então, os dias que eu não vou aos pés dEle, primeiramente, gente, é um dia carregado, assim, arrastado, sabe, difícil. Então, eu vou aos pés dEle para conseguir dar conta de tudo mais leve no meu dia, né? Então, foi isso que eu fiz, melhor jeito de iniciar o dia. Mandei as crianças para a escola, que eles ainda não entraram de férias. Acho que essa semana é a última de férias de escola deles. Depois tomei um banho, eu tinha lavado o meu cabelo ontem. E aí, hoje cedo eu dei uma reforçada. Vocês sabem que já tem quase um ano que eu tô usando ele escovado, né? Pranchado. E, ó, os cachinhos intactos. Porque eu tô fazendo os cuidados certos com o meu cabelo, gente. Que às vezes a gente acha que só tem que hidratar. E hidratar é repor a água do nosso cabelo. E o nosso cabelo, ele não precisa só de água. Ele precisa de massa, ele precisa de óleo, ele precisa da água em si também, né? Então ele precisa dessa reconstrução, ele precisa desse tratamento todinho aí no cabelo. Então fazendo esse cronograma, o cabelo fica aí. E claro, né? Sem excessos. Eu escovo o meu cabelo um dia... E nos outros dias eu não fico repassando a prancha, porque todo excesso, né, é demais, sobra, então quebra o cabelo, enfim. Então tá aí, ó, deixando ele dar uma descansada, provavelmente hoje à noite, né, mais tarde eu devo escovar, pranchar ele, eu gosto de deixar ele descansar um pouquinho, depois volto, né, a escovar, enfim. Vou compartilhar com vocês um pouquinho do meu dia, espero que gostem, tá? Agora pro almoço eu vou fazer uma carne no forno, assada. Quero compartilhar com vocês. E depois vou fazer a manutenção da casa que eu andei falando pra vocês nos outros dias, né? Num outro vídeo. Que eu faxino a casa na segunda-feira. E nos outros dias eu vou fazendo a manutenção. E essa semana eu peguei pra organizar um armário por dia. Por exemplo, na segunda-feira eu organizei o meu guarda-roupa. É, pra evitar que a gente pegue um dia inteiro pra pegar que tá aquela bagunça, sabe? Então eu senti que já tava dando uma desorganização a mais, já tava com uma poeirinha, as roupas que eu fui tirando do varal, já fui guardando, já fui limpando, então já deu um grau aqui no meu guarda-roupa. Ontem, né, que foi terça-feira, eu arrumei ali a parte de mantimentos, onde fica arroz, feijão, pratos, ali no meu armário da cozinha. E também a gaveta de... a cômoda das crianças de roupa, né? Hoje eu pretendo pegar um pouquinho o guarda-roupa deles, tá? Mas antes, eu vou começar a fazer essa carne lá, porque já tem que ir pegando um tempero, né? E tem também... deixar dar uma descansada e começar a colocar pra assar mais cedo, porque demora um pouquinho mais, né? Então, sejam muito bem-vindos nesse vídeo, espero que gostem de acompanhar. Muito obrigada por estarem aqui em mais um vídeo. Sou muito grata, né, por vocês me acompanharem. Eu sempre digo que se o Senhor quer que algo flua, né, Ele vai enviar pessoas para que isso dê certo. Então, primeiramente, glória a Deus, né, tudo que o Senhor tem é derramado sobre as nossas vidas e por ter enviado vocês também para fazer parte, né, do nosso canal e fazer com que isso tudo aconteça, né. Então, vocês sabem que eu tô direcionando cada vez mais aos meus projetos nas mãos do Senhor com um propósito. Então, isso aqui não é só meramente mostrar o meu dia, né, gente? Tem um propósito da gente se tornar mulheres cada vez mais excelentes, valorizando aquilo que de fato tem valor para o Senhor, que é a nossa família, o nosso lar. Deus pensou para nós quando nos formou. Você parava para pensar? Tudo que a gente cria, né? Uma caneta que foi criada, um lápis, uma escova de dente, tudo isso tem uma finalidade. E se essas coisas não exercem uma função, se você vai escrever com a caneta, ela tá sem tinta, ela pode até ser usada para outras coisas, mas a finalidade para a qual ela foi criada foi escrever. Se ela não escreve, ela é o quê? Ela tem uma disfunção, ela é inútil. Então... se a gente para pra pensar, Senhor, o que que o Senhor pensou sobre mim quando o Senhor me criou? Eu tenho uma função, né? E às vezes a gente quer fazer além da nossa função, fazer a função do outro, ou então deixar de fazer a nossa função, deixar de ocupar o nosso lugar
para ocupar o lugar de uma outra pessoa. E aí acaba que gera aquela frustração, né? Então é esse o propósito aqui do nosso canal, é o propósito também de quando eu faço aquelas lives, né? É trazer, resgatar essa essência feminina segundo o coração de Deus. Quando o Senhor, ele tem um plano, ele tem um projeto, ele conta conosco, independentemente se nós aceitamos ou não fazer parte dele, ele não vai deixar de realizar a obra dele, os planos dele, os propósitos dele, porque vamos supor que eu rejeite aquilo que ele me chamou para fazer. Então, por exemplo, vocês me acompanham aqui, isso é maravilhoso, sou super grata, mas antes disso tudo, né? Antes disso tudo, a gente deve isso ao Senhor, porque ele que tem enviado vocês para nos assistirem, né? Falei até! Sejam bem-vindos, né? Já vai deixando aquele like aqui no canal pra gente, se inscrevendo aqui se ainda não foi inscrito, e bora lá acompanhar, gente, essa rotina dessa Leia hoje. Pessoal, já comecei a temperar aqui minha carne. Eu comprei uma fraldinha que tem pouco mais de 1 quilo, tá? A gente tirou um pouquinho ontem pra fazer na janta, e agora eu vou assar ela inteirona. O que que eu já fiz aqui nessa carne? Já passei um sal nela toda, puro, né? Pra ir já penetrando o tempero. Coloquei também um pouquinho de pimenta do reino. E agora tô colocando uns alhos em cubinhos, tá vendo, ó? Aí eu vou temperar com alho, sal, né? A pimenta que eu já tô colocando. Aqui tem mais alho e vou colocar cebola também. E vou colocar, tá vendo, ó? Esses temperinhos prontos aqui com ervas, tá vendo? Então se você tiver, se quiser, né? A gosto. Só isso aqui já dá um sabor maravilhoso na carne. Temperei de um lado, agora eu vou temperar de outro. Aí eu coloquei, né? Temperei tudo bonitinho de um lado, agora eu tô colocando aqui alho, cebola, os temperinhos aqui também. Ó, já temperei tudo bonitinho. E eu coloquei nessa vasilha aqui pra tampar, né? E deixar aí mais ou menos umas meia hora descansando, pegando tempero dentro. Se vocês quiserem também, pode furar, né? Eu dei uns riscos nela aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu dei umas riscadas nela aqui, tá vendo? Pra ir entrando, penetrando esse tempero. Ideal é de um dia pro outro, gente. Que aí vai pegando bem dentro mesmo. Mas em cima da hora, assim, também deixar umas meia horinha também dá certo. Então, vou tampar aqui agora, tá? E aí, enquanto ela vai aí concentrando, eu vou ir fazendo a manutenção da minha casa, que tá bem fácil. Ontem, antes de dormir, eu dei um grau nessa cozinha. Então, hoje só tem louça ali mesmo do café da manhã. A carne ali dando uma descansada. Então, tá vendo, ó? A casa já amanhece, gente, arrumada. Nossa, a cozinha, né? Eu costumo falar que a cozinha é o coração da casa. Se a cozinha tá arrumada, já dá um ar mais leve, né? E aí eu aproveitei ontem que a cozinha já tava ok, né? Aproveitei e arrumei também ali a copa, né? A sala de jantar, na verdade, a sala. Enfim, então tá mais bagunçado é os quartos mesmo. Tá, agora de manhã é basicamente passar aquele paninho úmido, né? Pra tirar aquela poeira, pra ir dando aquela manutenção. E ali nos quartos, dobrar, né? No quarto dos meninos, dobrar roupa de cama, as cobertas, roupas que eu tirei deles também. E vou dar uma olhadinha no guarda-roupa deles. Se for algo que vai me tomar muito tempo, eu deixo pra um outro dia. Porque, né? A gente também não adianta a gente querer dar conta tudo num dia só. A live que eu fiz pra vocês com dar conta de tudo no lar, inclusive, ela ainda está disponível, tá? Não sei por quanto tempo. Acredito que ela não vai ficar por muito tempo ainda no ar. Ela é valiosíssima. Corre lá pra vocês assistirem. Lá eu falo que se você for pegar, vamos supor, um guarda-roupa pra arrumar, e você vê que o que você vai fazer vai demorar mais do que uma hora no seu dia, uma hora é muita coisa de atraso. Não faça, deixe pra fazer em outra ocasião. Ou então, por exemplo, pega uma parte do guarda-roupa e arruma. Tem outras coisas também. Se você vai levar mais do que 10 minutos, uma coisa que tava fora da sua programação no dia, não faça também, sabe? Então, assim, na live tá mais bem explicadinho. E é essa regra que eu vou seguindo aqui. Igual ontem, por exemplo, se eu pegasse o armário todinho da cozinha pra arrumar, ia demorar mais do que uma hora. Ia me agarrar muito e ia atrasar todas as outras tarefas que eu tenho pra fazer no dia. Porque todo dia tem alguma coisa pra fazer. Que já é da rotina ali. Então, ia sair muito fora disso e ia acabar que eu ia ficar com as outras coisas acumuladas. Ia ser muito ruim para conseguir dar conta depois. Então, eu peguei só a parte de mantimento. E a parte dos copos também eu arrumei.
e das xícaras. Arrumei até bastante coisa. E isso não levou nem 15 minutos. Foi bem rápido, sabe? Agora, se eu pegar seu armário todo, vocês já sabem, né? Mas recentemente também eu dei um grau nele. Então, ficou um pouco mais fácil. Hoje, por exemplo, eu vou começar pela parte do Nicolas. Se eu ver que foi rápido, aí eu já vou pra do meio. Se eu ver que foi rápido, que em meia hora eu consigo fazer, rapidinho eu faço. Então é isso, gente. Fiquem acompanhando aí. Vou dar um jeito aqui no quarto das crianças. O meu já tá basicamente organizado, porque eu também organizei ontem à noite. E aqui tá um pouquinho desorganizado, ó. Que eles saíram pra escola, deixou o trem jogado, ó. Tá vendo? Então, vou dar aquela organizadinha aqui. Vocês vão acompanhando aí. Escolheste o tempo pra que eu também possa te contemplar e te adorar. O céu te adora desde a eternidade, te adora. Também me juntarei exaltando tua beleza. O céu te adora, reconhece a majestade, te adora. Também me juntarei exaltando tua beleza para sempre. Aleluia. Days without water along the sun's old road. Cross over borders, get where we are, and it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you, I did it all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you, it's all for you, it's all for you, it's all for you. Gente, manutenção finalizada, né? Quarto também das crianças. Eu só não consegui arrumar a parte do meio do guarda-roupa deles, que eu vi que ia levar um pouquinho mais de tempo. Gaveta de peças íntimas, essas coisas, né? Então, o restante eu dei uma organizada. E agora eu vou colocar a carne ali no forno. Já deu tempo da minha carne descansar. Eu já preparei aqui Marinex, né? Pra colocar ela. E papel alumínio também, pra ela dar aquela cozinhada, né? Dentro. Enquanto vai assando ali. Pra não queimar por fora, sabe? Então, ó. O cheiro tá bom, viu? Tá doido. Aí, o que que acontece? Meu forno tá pré-aquecendo ali já. Aqui, ó. Pré-aquecendo a 210 graus. Aí, agora eu vou colocar minha carne aqui nessa Marinex. Tampar com papel alumínio. Pessoal, eu esqueci de falar com vocês que eu coloquei também um pouquinho de azeite. Porque ajuda a penetrar um pouco mais também o tempero dentro da carne, tá? Então, se você tiver, faça isso, que ela tá um pouco mais molhadinha, com um pouquinho de azeite, ela vai ficar super concentradinha. Que delícia, gente, cheirosíssimo. Nessa hora aqui, se você quiser, você pode colocar também batata, pode colocar aqueles tomatinhos cereja, tomate também picado, né, em quadro, fica muito, muito lindo. Meu marido, meu digníssimo, gosta dela mais assim, só a carne. Então, por isso que eu tô fazendo assim, mas se vocês quiserem gostar, pode colocar tomatinho, batata, uns dentes de alho, assim, fica bom demais da conta. Agora eu vou tampar com papel alumínio, né? Como eu falei pra vocês, que aí ela vai assando, né? Cozinhando também, sem queimar por fora.
Agora é só lavar no forno. Ó, gente, já deu aqui mais ou menos uns 30 minutinhos com papel alumínio. Tem que tirar com cuidado. E agora, ó, tô tirando pra ela terminar de assar, né, e corar. Deixa eu ver aqui, ó. Tá macia. Tá tão macia, né, mas ela vai terminar de assar agora. Mas já deu uma maciada já. Deixei mais ou menos 40 minutinhos a 210 graus. E eu já tô fazendo o almoço aqui. Aqui eu já coloquei um arroz, né, tá pré-cozido. Daqui a pouquinho eu vou colocar a segunda água. Já fiz também a saladinha, ó. Vai ser uma salada de alface, tomate e algumas cenouras cozidas, né? Aqui, ó, piquei bacon, cebola e tem alho aqui também. Eu não sei se essa panela eu vou fazer feijão, vou fazer a farofa, enfim. Mas eu vou colocar alho também. Vou fazer uma farofinha de bacon com banana com essa farinha aqui, ó. Farofa de farinha de milho, tá vendo? Vou fazer com a de milho, gente. Eu tô amando fazer farofa com farinha de milho. Antes eu fazia só com farinha, acho que era tipo de mandioca, né? Agora não, agora eu só faço com essa daqui. Nossa, bom demais da conta, viu? Então vou começar a fazer aqui a nossa farofinha. Ó, já comecei a colocar, vou fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo, gente. Não sei se vocês são assim. Aqui eu já coloquei a gordura e o alho pra poder começar a fritar ali. Aqui também já coloquei só um fiozinho de óleo pra começar a fazer também a farofa. Então, vou fazendo o feijão e a farofa junto. Na hora que o alho der uma dourada, eu já jogo o feijão. E aqui eu vou começar jogando o bacon. Coloquei só um fiozinho, porque o bacon já sai óleo, né? Senão vai ficar uma farofinha super gordurenta. Eu não gosto. Começa aqui dando uma fritadinha no bacon, né? Eu não gosto de deixar o bacon muito frito, sabe? Gosto de deixar ele ainda suculento. Então, começo dando uma fritada nele. Quando eu vejo que ele já tá quase chegando no ponto, aí eu vou jogando as outras coisas. A cebola, o alho. Depois vou colocar também a banana. E depois a farofa. Vai ficar bom demais, gente. Quem gosta de farofa aí vai gostar dessa daqui, tá? Ó. E aí vou mexendo aqui. Já vou mexendo aqui também o alho que tá dando uma fritadinha. E agora, nesse ponto aqui, eu já vou colocar o meu arroz também pra chegar. Aí vai ficando pronto tudo junto, a comida fica quentinha, né? Nesse ponto aqui agora do bacon, tá vendo que ele deu uma dourada? Eu vou entrar com a cebola. Já tá picadinha aqui, ó. Eu já vou ir colocando a cebola. Meu feijão congelado, né? Tá ali. Eu vi dica de vocês de colocar de um dia pro outro, gente. Mas quem disse que eu lembro? Quem disse que eu lembro? Ou então de manhã, né, também, bem cedinho assim que acordo, não lembro não. Ó, misturei a cebola, né? Ó, já coloquei aqui também um alho, tá vendo que eu não deixei a cebola fritar muito? Porque senão o bacon vai acabar ficando muito seco, né? Fica até duro se deixar secar muito. Então já coloquei o alho, vou deixar dar uma leve douradinha aí também. Enquanto isso, as outras coisas lá vão andando. Aproveitei, ó. Já descasquei uma banana também. Eu não sei qual banana que é essa, gente. Foi minha sogra que trouxe. Mas é aquelas normal, sabe? Não sei se chama prata, caturra, não lembro. Prata é a outra. Ó, é dessa aqui, ó. Só pra vocês verem. Mas pode ser qualquer banana que vocês tiverem aí, tá? Só aquela de fritar que eu acho que não dá tão certo. Ou dá também, né? Ah, fica tudo bom, gente. Aí vou usar uma normal mesmo. Tá vendo que já tá dando uma douradinha? Daqui a pouco eu já coloco a banana aqui. A banana, ó, coloquei ela em cubos também. Eu não peguei uma muito madura pra ela não derreter rápido. Então, quanto mais madura a sua banana, mais ela vai derreter, né? Rapidinho, ela vai ficar bem mole. Então, vou dar só essa leve douradinha nela aqui, bem rápida, e já vou colocar a farinha já, tá? Ó, feijão lá vai derretendo aos pouquinhos. O arroz também já vai acabando de chegar, vai ficar pronto tudo juntinho. Hora da farinha, eu vou jogando aos poucos e mexendo, cada ponto que eu gosto, tá? Esses dias eu fiz também, gente, uma farofa de abacaxi com biscoito, vocês acreditam? Farofa. Nossa, ficou bom demais. Qualquer dia eu vou fazer e mostrar aqui pra vocês. Nossa, que trem bom ficou. Tipo uma receita de Natal mesmo, sabe? Fica muito bom. Ó, vou jogar mais farinha.
Gente do céu, que trem bom! Nó, como diz aqui, né? Nós aqui de Minas, que trem bom! No final, eu deixo pra colocar um pouquinho de sal, né? Porque eu experimento os sabores todos juntos, como que tá. Então, lá no bacon eu não coloquei, porque o bacon já tem sal. A farofa também já tem um pouquinho de sal, que é uma farofinha pronta, né? Então, eu só coloco agora, ó, nessa hora aqui. E aí, tá vendo? Eu não vou colocar muita farinha mais, não. Porque ela vai ficar ainda nesse ponto molhada ainda, tá vendo? Não vai ficar aquela farofa secona. Então, é isso, ó. Se você quiser colocar cheiro verde, pode. Eu tô sem aqui. Se você quiser colocar uva passas, pode. Eu até tenho, mas o povo aqui em casa não gosta. Ó, gente, foi uma casquinha de cebola aqui. Então, você pode colocar o que vocês quiserem, né? Assim, desse ponto aqui já fica muito, muito bom. O cheiro verde eu acho que daria um toque mais bonito, assim, sabe? Mas aí fica a gosto de vocês, né? Eu tô sem, então fazer o quê? A gente vai usando o que tem, né? Sendo criativo. Então é isso, ó. Farofinha pronta, já vou desligar. Eu acho que vou tirar dessa panela aqui também pra ficar mais gostoso. Comidinha tá ficando pronta. Eu ia até tirar a farofinha daqui, gente, mas eu gostei, assim, desse design. Ficou bonito aqui. Aí nem vou tirar, não. Bom que economiza também, né? Não sujar tanta louça. O feijão tá acabando aqui, tem um bloquinho de nada aqui ainda, ó. E aqui a carne, olha que linda que ela ficou. Gente, tá muito saborosa. Deixa eu ir com jeito aqui pra não queimar. Olha que linda. Nossa, ficou muito boa. Agora eu vou picar ela aqui pra ficar mais apresentável, né? Pra as partes do meio também passar nesse caldinho que fica dela, que fica um sabor muito, muito incrível. Gente, olha só que coisa mais linda. Nossa... ficou muito, muito boa. E aí, partindo dessa forma, né, ela pegou também esses do meio, tiveram contato com aquele caldinho que eu falei com vocês. Sensacional, super temperadinho. É uma bela opção no almoço de domingo, hein? Uma carne de boi assada no forno, com bastante alho e cebola. Super temperadinho, com farofa, saladinha. Não precisa mais nada que isso, não. Olha que delícia. Tudo prontinho por aqui. As crianças também já chegaram, já tem um tempinho da escola, né? Vou colocar pra eles ali, pra gente ter um almoço bem maravilhoso. Olha, tudo feito com muito amor. E assim ficou meu prato, não coloquei feijão. Eu gosto quando é assim, gosto só do arroz, a salada. Então, ó, a carne, arroz, a farofinha, saladinha. Nossa, gente, e hoje nós vamos de coca, né, galerinha? Não é mesmo, galera? Pós-almoço, a Cecília tá contando um negócio aqui pra mamãe. O que tá acontecendo, Cissa? O dentinho, gente, olha lá, tá molinho. Meu Deus, menino, mas você só tem 5 anos. Como assim? Eu falei com vocês que eu tava querendo compartilhar, né, várias coisas. Isso é uma delas. Tira a mãozinha. O dentinho da Cissa, gente, tá molinho. Olha só, já vai cair. Se ela forçar um pouquinho ali, pode fechar. Se ela forçar um pouquinho ali, vai cair, né, filha? Gente, mas ela cresceu muito rápido, gente. Mas eu acho que já tá na hora, já. Ele já tá soltando. Ó, gente, cozinha já arrumada. A Cecília tá ali com o dentinho molinho toda hora. Mamãe, quero arrancar. Mas se arrancar agora, vai doer. Eu ia fazer um bolo, mas resolvi não fazer, não. Eu tô com muita banana ali. O bolo de banana aqui em casa, a gente gosta. Porém, gente... é difícil, às vezes, que eu acerto aquela calda, sabe? Que fica aquelas bananas por cima. E aí, as crianças estavam, tipo, querendo uma salada de frutas. Comeram a maçã ali, só tinha maçã e banana, né? A uva a gente comeu mais cedo no café da manhã. Então, como tem muita banana, o que eu vou fazer? Eu vou picar as bananas aqui e vou colocar leite condensado. Vai ficar bem gostosa, sabe? Pra comer. E vou deixar uma ou duas só ali, porque eu gosto de fazer elas no café da manhã frita, sabe? Passada assim, grelhada. Olha só o tanto de banana que tem aqui. Isso aqui pra gente é muita, né? E vamos supor, se for pra fazer... eu até pensei, vou fazer vitamina. Mas uma banana, gente, já é o suficiente pra fazer vitamina. Ou seja, eu vou fazer vitamina e não vai gastar as bananas, né? Então, vou fazer tipo uma salada doce de banana, sabe? Salada de frutas, mas não é de frutas, é de banana. E aí, vou pegar as que estão mais madurinhas, essas que estão mais verdinhas assim, eu vou deixar ali, que aí no decorrer dos dias, né, eu vou fazendo no café da manhã pra gente. Começando a picar essas bananas aqui, eu comecei a lembrar lá no iniciozinho, né,
quando eu fui ter minha própria casa, digamos assim, ser a dona da casa, né? Como que eu não sabia administrar nada, gente? Perdia muita coisa, eu não tinha criatividade nenhuma, sabe? Pra olhar assim no armário, ver, sei lá, um macarrão, eu não tinha criatividade para fazer um macarrão gostoso com aquilo. E isso veio com o tempo, principalmente depois da fase que eu comecei a ser, a estar dentro do lar, né, e administrar as coisas bem de perto. Porque eu não sei se você sabe, antigamente, né, quem me acompanha aqui há muito tempo, sabe que lá no início do canal, eu trabalhava fora, comecei o canal para mostrar meu outro lado, né? Mãe, dona de casa, com os filhos, eu gostava de compartilhar essa parte também da minha vida, só que todo mundo conhecia a Leia como empreendedora, a design de sobrancelhas, que eu trabalhava como design de sobrancelhas, micropigmentadora, né? Cabeleireira, enfim. Então, depois que eu vim para dentro do lar, né? Que tem mais ou menos o quê? Uns 2 anos, eu acho que já tem 2 anos, olha só, que eu estou no lar, né? Cuidando, trabalhando de dentro de casa. E nesse período eu senti uma criatividade vindo para fora, sabe? Então hoje eu consigo igual olhar ali, ó, estar atenta. Olhei a fruteira, vi que tá cheio de banana. Dava para fazer um bolo? Dava, só que em casa quem gosta mais de bolo sou eu e a Cecília, mas ela come menos do que eu, né? O Thiago não é muito fã de bolo, então se eu faço um bolo de banana, o bolo ia ficar ali, né? Eu posso dar a outras pessoas, óbvio. Mas acabava perdendo, né? Antigamente, acabava perdendo aquele bolo. Eu não sabia muito administrar, não sabia, não tinha criatividade. E foi algo que foi me dado depois que eu estive de perto, acompanhando, sabe? Liderando o meu lar de perto. Coisa que não acontecia antes. Antes eu vinha em casa, dormia, arrumava, né? Pra não ficar numa casa bagunçada. Mas eu não tinha aquele gosto, eu não tinha aquele olhar, sabe? De realmente da rainha do lar, digamos assim. Antes eu era só um lugar ali pra ir descansar, mas eu não via o lar da forma que eu vejo hoje. Então hoje eu consigo ter essa maturidade, esse olhar um pouco mais a fundo pra essas coisas, pra essa atenção, né? Que também tem a ver com a nossa feminilidade, esse cuidado das coisas simples. Oi, amor! Tô partindo, amor, mamãe já tá partindo. Eu vou colocar o leite condensado e o creme de leite agora, tá? Então hoje eu consigo ter esse olhar mais polido. Esse olhar mais polido pra dentro do meu lar, né? É olhar ali. Hoje então eu consigo ter esse olhar mais polido e também ter criatividade pra montar às vezes um prato com coisa simples. Ah, às vezes tem só macarrão, né? E conseguir fazer um macarrão gostoso ali com poucos ingredientes, sabe? Isso foi coisas assim que realmente eu acredito que foi o Senhor que foi dando essa criatividade ao longo do tempo, né? Esse olhar mais apurado, mais maduro também, pra fazer render as coisas dentro do lar. Eu sinto isso hoje, sabe? Então só compartilhando isso com vocês, porque talvez você também, às vezes olha assim, né? E não consegue ter criatividade para as coisas que tem dentro da sua casa, às vezes falta mesmo você, às vezes, pedir a Deus: Senhor, me dê criatividade para administrar o meu lar. Porque, gente, isso aqui tem que ter uma administração, que é muitas tarefas, tem muita coisa para fazer. Meu marido foi ali comprar uma manga para colocar aqui junto com a banana. Ele falou: ah, amor, para dar um gostinho melhor, né? Só banana. Ia ficar bom também, gente, ia, né? Mas ele falou: vou comprar uma manga. Aí foi lá comprar manga pra gente colocar aqui também. Vou aproveitar e fazer um café, gente, ó. Já tá na hora do café. Então, vou esperar meu digníssimo trazer a manga pra gente fazer uma salada de fruta de 2 frutas, banana e manga. Bom demais, dá conta, né? Já tem aqui uma aguinha fervendo. Ô, coisa boa, viu? Pronto, botei pra coar aqui, ó, pra falar com vocês. Tô suspeitando que o frio deu uma amenizada. Tô suspeitando, não. Deu uma amenizada. Não sei se tá indo embora, né? Nossa, gente, aqui tava fazendo muito frio. Recentemente tava fazendo, tipo, 8 graus, assim, pela manhã. Mas um 8 graus com cara de 5, porque aqui dentro de casa é muito frio. Aqui é muito frio. Quase não pega sol. Meu Deus do céu, gelado com força. Então, aí esse cafezinho, assim, numa hora dessa, tava dando até gosto. Assim, é sempre bom, né? Mas no frio, gente, pensa num negócio bom, é um cafezinho de tarde. Meu Deus, esquenta, sabe? Pronto, agora ele vai ficar aí.
Mas agora não, hoje tá fazendo em torno de 25 graus, 28 graus, então tá um clima ok por aqui, sabe? Ó, gente, já piquei aqui também a manga, né? E o café também já tá pronto, vou colocar aqui um pouquinho de leite condensado, ó. E essa vai ser a salada de frutas, de duas frutas. Dá pra fazer, tá vendo? Não é aquela coisa completona, mas pelo menos não vai perder as bananas, né? E vai comer isso aqui e acaba num tapa. Rapidinho tá pronto. E fica muito gostoso. Se quiser colocar também creme de leite, né? Dá pra pôr também. Fica muito bom, gente. Saladinha de fruta é vida. E agora ficou assim o resultado da nossa salada de fruta de duas frutas. Eu vou comer aqui fora, olhando a vista. Aí eu gosto de ficar aqui fora, comendo a saladinha de frutas, olhando aqui pra essa vistinha, né? E não tem tanta vista assim, mas eu gosto de sentar aqui fora, ver os pássaros, contemplar essa natureza aqui. Daqui a pouco a gente anda de bike com as crianças, né? Eu gosto de tirar um tempinho durante a semana pra ficar mais com eles, pra, né, fazer parte desses momentos com eles. Todo mundo senta aqui, ó, e vai comer. T-shirt you left, but it no longer smells like you do. I can stand to feel. Ó, já tô de coque já, minha filha. Te contar, nós fomos passear com os meninos de bike, né? E aí, no meio do caminho, a Cissa virou e falou assim: mamãe, eu tô sentindo um calombinho. E aí a gente foi. Ai, meu cabelo não tá tão bom. Eu vou lavar ele agora. Pera aí, não sorri, não sorri. Aí ela falou assim: mamãe, tô sentindo um carocinho aqui. Aí eu fui olhar, gente, tava dando tipo um carocinho pra nascer o próximo dente. Falei: nossa, Deus, deixa eu ver o da frente. Quando eu fui ver o da frente, tava por um fio. Falei: vai ter que arrancar, porque senão vai nascer, né, atrás do dente. Gente, chegou aqui em casa, o Thiago pegou um fio dental. Foi assim, rapidinho, né, Cis? Agarrou o dente com o fio dental. Só fez um leve assim pra cima. Saiu o dentinho. Cadê a janelinha? Aqui a janelinha, gente! A minha mochinha tá crescendo. Não é mochinha, não. É minha criança. Minha criança tá crescendo, gente! Amém! Graças a Deus, né? Crescendo forte, saudável. Olha lá. Agora tá com janelinha. Vai nascer outro. Vai nascer outro. Já tá nascendo. Já tá dando o calombinho de nascer. Deixa eu virar pra mostrar pra vocês, gente. Separei aqui essa caixinha, ó. É, tava dentro da caixinha onde eu guardo os trem deles, sabe? De maternidade, os testes de gravidez. Peguei essa caixinha e agora eu vou colocar o dentinho dela. Aqui, ó. Dentinho super saudável. Vou guardar aqui, né, Cis? Deixa eu mostrar aqui, filha, pro pessoal como que tá. Deixa eu ver o sorrisão, gente, dessa menina. Olha lá. Tá até um pouco vermelhinho ainda, ó. É sangue. É um pouquinho de sangue, né? Sai mesmo. Tava brincando até, toda descabelada. Não fica pondo o dedo, não, porque tá abertinho ainda. Agora dá um sorrisão banguela aí pra nós. Que coisa mais linda, meu amor. Tá crescendo, gente. Menina bonita, viu? A mãe fica toda orgulhosa, né? De ver o filho assim crescendo, passando as fases. Não sou mais bebê. Não é mais bebê, não. Pra mim vai ser sempre, né? Mas não é, não. Já tá virando uma criança linda. Porque tá virando uma criança porque eu já arranquei o meu dentinho. É, que linda.
E ele tá bem aqui. Pessoal, as crianças já estão dormindo, ó. Já coloquei as crianças para dormir, aproveitei e dei uma organizada aqui, né? Que eu procuro fazer todos os dias antes de dormir para acordar mais tranquilo no outro dia. Então, dei uma organizada na sala. Coisa de 5 minutos, gente. Catei as coisinhas que estavam jogadas, voltei as almofadas pro lugar. Só que hoje eu passei um paninho no chão porque as crianças tinham comido um docinho que solta uma casquinha. Então, ficou farelo, né? Aí, eu passei um pano, né? Varrendo assim. E aí, ficou assim. Aqui arrumei também, graças a Deus, tirei ali as coisinhas das crianças lá de fora, né? Jantamos e aí dei banho neles, coloquei eles pra dormir, arrumei a cozinha, arrumei aqui essas partes, né? E a comida foi aquela, esquentado, né? Que eu sempre faço no almoço pra sobrar pra janta. Então, já arrumei também a cozinha. Olha que paz acordar com a cozinha assim. E ó, aproveitei pra lavar aqui também a área de lavar, tá vendo? Lavei, já deixei tudo no jeito. E agora, né? Então, lavei lá fora, lá tá secando, roupa acabando de bater, aqui tá tudo ok. Pra lá também tudo ok, graças a Deus. São 9 horas da noite agora. E, ó, o chão também tá limpinho, aproveitei, passei um paninho. Então, vou acordar amanhã super tranquila. E agora, gente, vou lavar meu cabelo. E, se possível, escovar hoje ainda. Vamos ver se eu vou ter essa força, né? Vou tomar um banho e já volto aqui. Banho tomado, ó. Já lavei os cabelos. A preguiça tá gritando bem alto. Mas, se eu escovar hoje, amanhã eu ganho tempo, né? Pra desfrutar um pouco mais do meu dia. Então, vamos supor. Eu vou dormir um pouco mais tarde hoje. Mas amanhã eu tô livre. É uma tarefa a menos. Então, minha amiga, vou eu arrumar esse cabelinho agora. Agora mesmo. Força na peruca e vamos que vamos, né? Gente, falando um pouquinho mais baixo, porque já tá tarde por aqui. Ó, venci. Fiz a prancha neste cabelo, valeu a pena. Vou dormir um pouquinho mais tarde? Vou. Tô cansada? Tô. Ao olho. Até fechando, gente, foi uma luta. Mas, ó, cabelo brilhoso, já pronto, já. E amanhã vou ficar mais tranquila, né? Bom, vou terminando esse vídeo por aqui com vocês. Espero que tenham gostado de acompanhar mais um dia inteirinho aqui comigo, tá? Espero vocês até os próximos vídeos. Super beijo, até mais. Deixa eu ir dormir pra descansar, que meu olho já tá baixinho. Tchau, tchau.